dia, minha gente. Como é que vocês estão? Está tudo saúde e tudo bem disposto? E cá estou com saúde, graças a Deus, e bem disposto. E a minha família? Pronto. Eu acabei de chegar agora. Que o filho vai e as crianças para ir para a escola. O tempo está assim um bocadinho esquisito. Está um bocadinho de vento. Sai o sol, esconde-se. Mas parece que vamos ter chuva. Não se sabe. Esta noite choveu um bocadinho. Eu estava acordado, era 2 e tal da manhã, estava chovendo, que eu senti. Pronto, vamos tomar aqui um cafezinho. À nossa saúde e à saúde de todos. Que maravilha. Apesar de não fazer já a mesma espuma que eu fazia, mudar-lhe o rótulo e acho que também mudar-lhe o café. O paladar é o mesmo, mas a espuma não é. Ah, vocês não sentem, o vento está-se pronto um bocadinho. Não é muito, mas está-se pronto. Então, teve-me numa volta que eu vi falar que vai passar aqui a Remeres, agora da parte da manhã, e que me veio aqui às capelas e veio ver se lhes aponho. Acho que vai passar desde ronchos aqui hoje. E vão uma hora, provavelmente uma hora mais atrás, ou mais 2 horas atrás. Mas, de qualquer maneira, o tempo que veio demorar-me para baixo, que dá pronto, é grave-lhes. Não sei qual é o primeiro que veio apanhar, mas pronto. Vá-se ver. A gente já vinha dito o outro dia, é mais a isso. Quando eu estivesse disponível, né? Se eu soubesse alguns remédios que ia chegar, que ia gravar. Para longe não é possível, vocês sabem que eu não tenho transporte meio. Se eu tivesse transporte meio, era capaz de lhes acompanhar até longe. Da Ribeira Grande ou até Nordeste, fosse preciso, né? Conforme as minhas possibilidades, né? Vocês estão vendo o vento. Quando soprar aqui em cima das ilhas, quem diz que é travões, mas não é. Mas lá vas enquanto. Bom, devemos despachar, tomar aqui o cafezinho. Já falta 20 para as 9 da manhã. Oh, o cafezinho já se foi. E agora vocês fiquem a aguardar aí. Que se apanhar os dois ronchos, é filme. E se não apanhar, se apanhar um só, é filme. Vê filme mal mesmo, mas para que a se apanhados, um para lá, outro para cá, para que a maneira ver-lhes filmar. Ok. Então fiquem por aí. Oh.
Senhor é convosco. Bendita sejas vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Por todos nós, principalmente aqueles irmãos que já sofrem um bocadinho de paz, para que dê-lhes força e que a nossa força de todos, as Dóris Josete, para chegarmos de Menque, todos juntos, à nossa paróquia e encontrarmos as nossas famílias. Também vamos pedir para as nossas famílias, a saúde das nossas famílias, especial aquelas que estão contra-se especialmente doentes. Pai nosso, Ave Maria. Pai nosso, estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Pai nosso, cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim que nós perdoamos a quem está ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sejais vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Por todos aqueles jovens que também passam fome, os pais de Deus abandonaram. Por todas aquelas pessoas que estão afetadas do coronavírus. Pai nosso, Ave Maria. Santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim que nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sejais vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ó Virgem Nossa Senhora, todos os senhores mortos, principalmente fogo, fome, pés, guerras, abalos, terra, pessoas de almas e de corpos, salvem. Mãe de misericórdia, Virgem de Deus, nós rezamos a salve. A vós pedamos os verdades, filhos de Eva. A vós esperamos os grandes chorão deste mar de lágrimas. Ei, depois, Senhor, advogado em nós, e se vossos dois, misericordiosos, Senhor, provei. E depois destes tempos, Pai Jesus, bendito ao fruto do vosso ventre, ó Mãe, ó Pela, ó Jesus, e Santa Virgem Maria. Pai, por nós, também, Mãe de Deus, para que sejamos dignos das promessas de Cristo. Amém. Senhor Deus, misericórdia, Virgem, Mãe de Deus e Mãe Nossa, alcançai o vosso amor do Filho, misericórdia. E irmãos, vamos aproveitar para descansar aqui um pouco aqui ao lado. E temos ali um fresco, como vos tinha dito, para tomar. Vamos aqui para este lado daqui.